pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vou levar vocês para conhecer Stonehenge e vou dar todas as dicas. Mas antes, não esqueça de deixar o like, compartilhar o vídeo e inscrever-se no canal se você ainda não for inscrito. Então, sem blá blá blá, vamos lá? 1, 2, 3, let's go! Você deixa o carro aqui, o estacionamento é grátis. E compra o ticket ali. E depois começa o tour. Na entrada tem álcool em gel, tem banheiro, banheiro limpo com papel. O ideal, se você sabe a hora que você vai vir, é você comprar antecipado pela internet. Como a gente não sabia a hora que ia chegar, a gente vai comprar agora ali na bilheteria. E pode trazer o cachorro também, olha que legal. Depois de comprar os tickets, você vem por aqui, tem um café, uma lojinha para comprar coisas, aqui para você sentar e comer. E aquelas casinhas para visitar. E aqui é a fila para o ônibus. Aqui tem um sinal, se você quiser ir andando. Bom, gente, para vocês entenderem bem a história, acho melhor passar aqui no começo, porque fica logo na entrada. E aqui eles contam toda a evolução, sei lá, 3 mil anos antes de Cristo, 2.500 anos, vai mostrando como as pedras foram rearranjadas. Enfim, passa aqui primeiro. É um 360, como se você estivesse no meio do círculo, que você não consegue ver de fora. E é aquele monstro, tudinho. Olha, essa exposição aqui é muito legal. Conta toda a história. Nessa parte da exposição, você pode parar ali e tirar uma foto. E aqui eles expõem as fotos que as pessoas mandaram e tiraram desde 1920 até 2010. E você pode ir andando. A gente já foi andando uma vez. É um caminho gostoso, só que hoje a gente está com um pouquinho de pressa. Então a gente vai pegar esse ônibus, que é grátis. Basta você mostrar o ticket e entrar aqui no ônibus. Bem confortável. Andando, você pode andar por aqui tranquilamente. Muita gente faz isso, como eu disse, eu também já fiz isso. Só que é bom com um dia assim de sol quente. Hoje está ventando muito, de repente a gente volta andando. Se a gente voltar andando, aí eu filmo o caminho para vocês. Vamos chegar aqui no estacionamento. O ônibus deixa
abaixo. A gente levou cerca de 3 minutos, bem rápido, andando é mais, acho que uns 20 minutos. E a vista aqui já é linda, pessoal. E lá está o nosso alvo. Olha que coisa linda! Aqui para você limpar sua mãozinha. Você está parada aqui perto da entrada original para o Stonehenge, olhando para a mais impressionante e mais bem preservada parte do altar do Círculo de Pedra. É isso que você está olhando bem daqui. Midwinter sunset. Cada ponto desse tem um alto explicando o que foi. E aí, esse é todo o caminho que você faz em volta da pedra. O celular, se ficar tremendo o vídeo. A gente não pode passar dessa cerca, tem que seguir todo o caminho, mas lá na frente fica um pouquinho mais perto.
Se vocês não quiserem pagar, vocês podem vir andando, porque só pode pegar o ônibus quem pagou. Vem andando por aqui. E vai passar ali naquele portãozinho. E vai ficar nessa distância. Mas dá pra andar tudo ali em volta. Tá vendo ali depois da cerca? Você vem andando de lá. Aqui é a entrada para quem pagou. E se você não quiser pagar, você pode entrar por aqui, por esse portãozinho, e seguir esse caminho aqui. Bom, gente, a visita acabou. Quem quiser voltar de ônibus, vai por ali para pegar o ônibus. Tem sempre um ônibus aqui parado, não tem que esperar muito. Mas a gente vai voltar andando e eu vou mostrar mais um pouquinho do caminho para vocês. Bom, gente, uma coisa legal de vir andando é que vocês conseguem ver aquelas barrels, túmulos, ok? São chamadas de barrels, não? Então, em inglês são chamadas de barrels. São túmulos que eles faziam, eles enterravam as pessoas, as mais importantes, né? Dessa forma. Você vem de lá, que foi onde a gente comprou o ticket, pode seguir pela rua onde vai o ônibus ou seguir por aqui pelo campo e entrar aqui nesse portãozinho. Após comprar o ticket ali, se você resolver ir andando, você vem por aqui e vai passar por esse portão para pegar a rua ou aquele caminho que a gente fez de volta. E aqui tem a placa dizendo Walk to Stonehenge e o Visitor Center. E de volta aqui no centro de visitantes, onde você compra o ticket, tem essas, tipo uma casa que moravam as pessoas que construíram, que fizeram o círculo. Você pode optar por visitar antes ou depois, depende do seu horário.
da Beth também. Bom, gente, eu não pude ficar lá dentro, eu tô de máscara, mas aqui na Inglaterra não precisa mais usar máscara. Então não dá pra entrar lá e ficar respirando o mesmo ar que as pessoas. Mas deu pra ver um pouquinho. Vou tentar mostrar outra. As crianças adoram. Tem mais uma aqui. Essa aqui tá vazia. Acho que aqui era uma cama. Aqui tem uma espécie de um altar. O teto. Pra cama. Achei aqui, ó, eles faziam fogueira. Vou sair para outras pessoas entrarem. Aqui é para mostrar como as pedras eram transportadas. Bom, gente, aqui termina a nossa visita a Stonehenge. Já chegamos no centro de visitantes. Não esqueça de deixar o like se você gostou desse vídeo e inscreva-se no canal para ajudar o canal da amiga a crescer. Aguardo vocês no próximo vídeo. Tchauzinho, pessoal!